powers that be take you over, you just can't breathe. Do you feel your bones start to shake? Do you feel the earthquake? Do you feel your bones start to shake? Do you feel the earthquake? Do you feel your bones start to shake? Do you feel the earthquake? Do you feel your bones start to shake? Do you feel the side. Stay alive.
Do lado do CEAS, onde que for, entregar a moto e falar: a carga tá aí, migão. Cheguei. Aí depois de escutar essa música pra comemorar a viagem aí. Ao passar muitos obstáculos, tô com a carga aí. É só agradecer a Deus, fazer o nome do Pai e falar assim: obrigado, meu Deus, por mais uma carga, mais uma viagem concedida. 100% sucesso. É, galera envolvida no mundo do som aí, da música eletrônica, DJ Wagner por aqui pra fazer a animação. Segura, Tocantins. DJ Wagner. Essa aí também dá pra lembrar da Cristal. Como é que ela tá hora dessa? Tá dormindo, tá cuidando dos cristaloidezinhos. Como diz o povo lá do sul, tá cuidando dos piá. Essa música é qualificada, amigão. DJ Wagner. Aí o cara, quando escuta uma música dessa, dá vontade de parar lá em Figueirópolis, comprar um cartão que é mais barato e ligar pra Cristal.